Eu fiz uma brincadeira, né, aqui em cima da Little Wing, que é do Jimi Hendrix, mas o que está por trás disso tudo aqui? É uma coisa que eu sempre falo de relacionar o acorde com a pentatônica. Então é uma coisa muito simples, na verdade. Enquanto eu estou tocando Mi menor, eu faço a pentatônica do Mi menor. Sol, pentatônica do Sol. Lá menor, pentatônica do Lá menor. Mi menor, pentatônica do Lá, do Mi menor. Si menor, pentatônica do Si menor. Aí depois ele faz aí. Aí Lá menor, pentatônica do Lá menor. Sol, pentatônica do Sol. Depois o Fá, né? Dó. E Ré. Volto do Mi menor e faço a pentatônica do Mi menor. E como é que funciona esse processo? Primeiramente, tu tens que conhecer o braço. Tu tens que saber relacionar o acorde com a sua pentatônica. Isso daí é básico, né? É o pensamento mais básico do improviso. Só que antes desse pensamento, o que, que tem que existir? Conhecimento do braço. Então, na hora que eu faço o Mi menor, eu tenho que saber que tem Mi menor em vários lugares do braço, assim como a sua pentatônica. Eu tenho Mi menor aqui, ó, pentatônica aqui do Mi menor. Depois eu tenho Mi menor aqui, eu tenho pentatônica de Mi menor aqui, ó. Depois eu tenho Mi menor aqui, pentatônica de Mi menor aqui. Aqui, ó, também. Depois um Mi menor aqui, é a mesma coisa aqui, ó. E volta aqui, pentatônica de Mi menor aqui. Tá sacando? Eu tenho que conhecer o braço, tenho que saber as notas, eu tenho que encontrar o acorde onde ele está, fazer a sua relação com a sua pentatônica e com isso eu obtenho resultados mais rápidos. Obviamente que não é da noite para o dia que isso aqui acontece. Como é que vai funcionar isso? Estudando o passo a passo que eu ensino lá no curso de guitarra online, ou em algum outro curso, algum outro método que eu não conheço, só posso falar do meu, mas o meu é o seguinte: conhecer o braço, entender como a gente pode caminhar ao longo do braço, porque de nada adianta tu saberes um milhão de frases, mas não localizar depois a tonalidade que tu podes usar na música. Então é muito importante que conheça o braço, e esse é o fundamento, é a estrutura principal do curso de guitarra online, e que os meus alunos estão começando a perceber a importância disso. E olha que o curso foi lançado em abril, passamos abril, maio, junho, vamos entrar em julho, ou seja, 3 meses de curso, e os alunos já estão evoluindo, evoluindo e evoluindo e evoluindo. Por quê? Por conta do conhecimento do braço, de ter base. Então muita gente quer pular etapas, quer ir direto para o improviso, já quer saber várias coisas, só que não sacou que funciona por trás de toda aquela coisa lá na frente, que é o improviso, que é o ápice da coisa, existe uma base por trás. A gente não pode se comparar aos gênios, a galera que é genial na música, que aprendeu já, por exemplo, Ivan Lins começou tocando a influência do jazz, que é uma música, é um samba, uma bossa nova, né? Enfim, meio jazzístico, e tem acordes dificílimos. Mas ele é aquele caso de genialidade, que a gente não tem como explicar, né? Ele nasceu com uma aptidão natural, enfim. Mas como era o meu caso, o caso da grande maioria, eu não sou genial, né? Eu tive que estudar, batalhar. Qual foi o caminho que eu encontrei? Conhecendo o braço. Esse é o segredo, né? O segredo tá aqui no braço, tá tudo aqui. Se eu passo a enxergar as notas, tudo fica muito mais simples. Então, tu pode pegar uma Little Wing da vida do Jimi Hendrix, deixa eu ver se esse é o nome mesmo, é isso mesmo, Little Wing do Jimi Hendrix, e
brincar, improvisar, porque o que o mais Dementor, o que o Dementor mais fazia era improvisação. O Steve Ray Vaughan, que também tem uma gravação dessa música, também improvisa muito, porque o ápice da coisa é o improviso, é se soltar, se desligar das amarras aí, né, das correntes que prendem a gente naquela coisa quadradinha. Bom, gente, essa é a dica de hoje, espero que ajude muito no teu desenvolvimento musical. Conheça o curso de guitarra online, eu tenho certeza que tu vais te apaixonar pelo método e principalmente se apaixonar pelo suporte, porque é o suporte que está fazendo a diferença e está gerando nos meus alunos uma fome, uma sede por querer cada vez mais, né? Então é isso daí, e não se esqueça que aquele pedalzinho lá vai ser sorteado assim que o canal chegar aos 10 mil inscritos. Também tem um Instagram, vai lá no Instagram que todo dia eu posto também conteúdo ali no canal, na conta do Instagram, tem a página no Facebook também. Enfim, eu vou cada vez mais intensificar as postagens em todas as redes sociais, por quê? Porque eu quero dar cada vez mais música para todos, né? E com isso espalhar essa semente da música de uma forma mais simples, só que sem perder a teoria, sem perder a harmonia, sem perder aquilo que realmente interessa, né? Que é o conhecimento musical, que vai te gerar base para poder passear da forma que bem quiser aí no meio da música. É isso aí, um abraço e até o próximo vídeo.